está no caminho. Aproveite todos os momentos que você tem. Ainda mais se tiver alegrias para compartilhar com alguém. O tempo não espera ninguém. E aí, meus queridos, como estão? Espero que tudo bem. Hoje será mais uma vez uma reflexão sobre alegria ou felicidade. Algo que eu já refleti com a ajuda da Teresa Salgueiro e José Saramago. Vou deixar a ligação aqui para quem ainda não assistiu. E eu estava muito a pensar sobre isso. E essa semana chegou esta música até mim. Então eu queria refletir um pouquinho com vocês sobre essa letra, um tanto singela, mas muito bonita e verdadeira. Espero que gostem. Gosto dessa zona, pois ela é repleta de pinheiros. Este é um pinheiro que não existe na Europa, ou existe muito pouco em Portugal, trazido do Brasil. Ele é chamado Araucária augustifolia. E ele é típico das regiões altas e mais frias do Brasil. E faz me lembrar muito essa paisagem com pinheiros, a minha Carvalhal da Serra, em Penela. Esta música chegou até mim através de uma menina que eu gosto muito, uma cantora chamada Laís Yasmin. A música não é dela, mas ela fez um cover, uma interpretação muito linda desta música. Para mim, é uma das cantoras que possui a melhor voz atualmente aqui no Brasil. Infelizmente, ela não é tão valorizada, pois no Brasil valoriza-se o que não presta, na maioria das vezes, infelizmente. E realmente, com a interpretação e os versos também, muito simples, muito diretos, eles acabaram por me sensibilizar um tanto. E também fizeram com que eu tivesse grande identificação com esta canção. Pois eu acredito também que nós devemos aproveitar o caminho, né? Não fazemos um plano, colocamos uma meta e sermos felizes apenas quando tivermos a meta concretizada. Eu acho que a felicidade está nos detalhes, nas pequenas coisas, em aproveitarmos e sermos gratos com aquilo que nós temos de melhor, com aquilo que nós somos possíveis fazer. Eu, por exemplo, para ser bem honesto para vocês, eu não estou infeliz aqui, né? Eu tenho meus momentos de alegria e eu jamais esperava, eu jamais planejei em 2021 estar aqui no meio do mato. Não que eu não goste, mas eu gosto. Mas meus planos eram ainda estar em Portugal, né? Planejo voltar este ano ainda para Portugal, até o meio do ano, mas também não sei. E não ficarei triste se não voltar, embora eu gostaria muito de voltar. Mas não eram meus planos estar aqui. E também não eram meus planos estar tão sozinho, relativamente sozinho, né? Eu esperava estar na companhia de alguém, você já sabe quem é, de alguémzinha. E esta música também fala, né, de alguém. Esta música fala que... especialmente se nós tivermos com quem alegrias para compartilhar com alguém, né, a felicidade torna-se ainda mais especial. E eu acredito nisso, né? Eu acredito que a felicidade, ela é melhor ser compartilhada. Então eu vou ler para vocês alguns versos desta música e depois eu deixarei aqui no final uma ligação para a interpretação da Laís. Eu recomendo muito que vocês assistam, que vocês escutam a música dela, pois essa menina realmente ela merece maior destaque do que ela tem. Não existe um trilho, um mapa que nos leve para esse lugar, está a dizer a felicidade. Sentido, verdades, destinos. Por que e onde a gente quer chegar? Abrace a vida no peito, siga em frente e nunca pare de sonhar. Realmente, né? A vida ela só faz sentido se tivermos sonhos. E sonhos são fundamentais. Por mais que nós não devemos ficar tão arraigados, né, tão reféns dos nossos sonhos, eu acho que temos alguns sonhos é muito fundamental. Que sejam simples, né, que sejam passíveis de realizar. A felicidade está no caminho. Aproveite todos os momentos que você tem. Ainda mais se tiver alegrias para compartilhar com alguém.
O tempo não espera ninguém. Isso me faz lembrar também uma música linda que a Marisa interpreta, o tempo não para, o tempo é coisa rara, e a gente só depara quando ele já passou. E ela dedica inclusive a música ao filho, e o autor desta música, o Michel Teló, também dedica às filhas. E eu ando muito tocado, né, com esta minha paternidade e com a dificuldade de estar perto da minha filha, mesmo estando no Brasil. Né, eu atravessei um oceano para estar perto dela e não consigo estar perto dela. E realmente eu gostaria de compartilhar momentos felizes com ela, mas eu estou a ver que está bem difícil, mas isso não vai me impedir de sonhar, isso também não vai me impedir de ser feliz. Eu acredito que nós devemos ser gratos e devemos ver felicidade em outras coisas. Não ficar com aquela meta, aquele objetivo único, né, de achar, por exemplo, ah, eu só vou ser feliz se eu tiver minha filha ao meu lado. Claro, eu seria muito feliz, eu adoraria compartilhar as alegrias com ela, os conhecimentos, a vida, mas eu tenho outras coisas também, né? Eu tenho a mim, eu tenho o meu conhecimento, eu tenho a vocês, que eu valorizo muito, eu tenho este canal de comunicação, né, de troca de saberes, de sensações, de sentimentos. Isso também me é muito grato, né? Eu agradeço muito a todos vocês. E então eu deixo essa mensagem a todos: não fiquem muito reféns dos planos para a felicidade, né? Ou dos planos para uma vida boa. A vida boa nós fazemos a cada dia, né? Eu acredito que a felicidade, as alegrias, nós vamos percebendo nos pequenos detalhes. Eu vou até deixar aqui algumas imagens para vocês no final, mas, por exemplo, quando eu vejo uma florzinha pequena que eu ainda não conheço, eu acabei de conhecer, quando eu vejo as vaquinhas aqui no meio dos cafezais, eu acho tão lindo, né? Pois é uma combinação da natureza que nós temos na nossa mesa, que é o café com leite. Então, eu acho que é muito bonito. Nós conseguimos, percebemos essas nuances, esses detalhes, essas pequenas dádivas que a natureza nos dá. Eu acabei de ouvir também, ó, aqui eu tô ouvindo um sapo, e acabei de ouvir um pássaro que eu ainda não conhecia cantar, né? Então isso é bonito, isso é um presente. Então vamos ficar mais atentos aos presentes da natureza, aos presentes da vida, né? Aos presentes que as pessoas também nos proporcionam, muitas vezes com pequenas atitudes, com pequenos atos. Então, espero que tenham gostado, eu vou deixando aqui algumas imagens para vocês. Não esqueçam de ver a música na interpretação da Laís e Yasmin. Não existe um trilho, um mapa que nos leve para esse lugar. Sentido, verdades, destinos, porquê e onde a gente quer chegar. Aliás, eu coloquei um recadinho para ela, que eu gostaria que ela interpretasse uma música da Amália Rodrigues, que ela tem uma voz muito dolorida, ela tem uma voz de... Não vou dizer que ela tem uma voz de fado, mas ela tem um doce amargor na voz, né? Bem típico das cantoras de fado. E eu acho que ficaria lindo Foi Deus na voz dela. Então quem for lá no, neste vídeo que eu vou deixar a ligação aqui, ou aqui, acho que é aqui, e ver meu comentário. Alguém já curtiu lá, né? Então aperte o gostei no meu comentário para que ela se empolgue, né? E ela sinta inspirada a cantar Foi Deus, está bem? Então é isso, meus queridos. Um luz abraço a todos. Obrigado pela audiência, pela companhia. Fiquem à vontade para comentar. Se não é inscrito, inscreva-se. Sejam bem-vindos, quem está chegando aqui pela primeira vez. Um luz abraço a todos e até mais. Ainda mais se tiver alegrias pra compartilhar com alguém. O tempo não espera ninguém. A felicidade está no caminho. Aproveite todos os momentos que você tem. Ainda mais se tiver alegrias pra compartilhar com espera ninguém. Não espere pra dizer que ama. Não espere pra se apaixonar. Não espere pra matar a saudade.
às vezes se desenganar. O destino talvez não dê chance da gente se reencontrar. Gostaria de dedicar este vídeo e esta canção para minha amiga Fernanda Martins. É portuguesa, nós trabalhamos juntos aqui no Brasil. E ela foi uma das pessoas, com a sua honestidade, espontaneidade, inteligência, com seu jeito de ser, né? Um tanto original, um tanto franco, né? Muito português mesmo. Ela foi uma das responsáveis por fazer com que eu me apaixonasse ainda mais por Portugal, mesmo ainda não vivendo lá. Eu já gostava muito de Portugal, mas eu acredito que ela foi a primeira portuguesa assim que eu tive o maior contato. E eu vou explicar por que também, que eu lembrei muito dela ao chegar nesta música. Bom, acredito que há uns 15 anos, mais ou menos, surgiu aqui no Brasil um cantor, um jovem cantor chamado Michel Teló. E ele fez uma música que se tornou mundialmente conhecida, Ai Se Eu Te Pego, né? Ou If I Catch You. Mas o nosso Cristiano Ronaldo também já comemorou golos a dançar o Ai Se Eu Te Pego. Michel Teló, no Fala Pressão! Debochava muito desta música. E nesta altura eu trabalhava com a Fernanda Martins, essa minha amiga. E ela falava: olha, né, não debocha, pra que isso, né? Não seja preconceituoso, só porque ele tá fazendo sucesso e tal. E quem diria que um dia, hoje, 2021, eu estaria a fazer um vídeo a falar de uma música escrita pelo Michel Teló. Veja só, Fernanda. Você tinha razão. Não que eu achasse o Michel Teló péssimo, mas eu achava a música dele muito comercial. Eu achava as letras muito fracas e aquela euforia toda dos brasileiros, né? Por uma música, assim, fútil, rasa, vulgar, e que de repente ganhou o mundo. Eu realmente fiquei um tanto incomodado com aquela música. Mas eu tiro hoje meu chapéu pro Michel Teló, né? E ele realmente fez uma bela música. Ele é um rapaz que realmente está nos últimos anos a pesquisar um tanto sobre a música mais tradicional brasileira. E então hoje eu realmente admiro algumas coisas que ele produz, inclusive essa música, a qual inclusive ele dedicou às suas filhas. Guarapuvu, o nome dessa árvore. É uma árvore que é símbolo da cidade de Florianópolis. Estamos a 1.000 quilômetros de Florianópolis, mas Florianópolis ainda está em mim. Em breve estarei lá.